E vocês não acreditam no que eu tenho para mostrar no unboxing de hoje. E o que temos aqui é o teclado da Aco, que na promoção do 11/11 saiu por R$250. E no momento de agora está saindo ali por mais ou menos R$470, mais 443 de imposto. Então quem conseguiu aproveitar esse teclado na Black Friday no 11/11 conseguiu pegar um ótimo teclado por um preço muito baixo. Eu mesmo nem acredito que finalmente consegui um teclado da Aco. Já fazia um tempo que eu tava de olho nos teclados da Aco, só que 400, 500 reais para um pobre que nem eu tava bem fora do orçamento. E nessa promoção aí, que para mim foi assim inacreditável, eu nunca tinha visto esse modelo específico de teclado ficar nesse preço tão baixo. É o 5065B Plus Castelo do Drácula. Esse veio com o switch linear, o Cream Yellow. Se querem ver um vídeo mais detalhado mostrando ele nos detalhes, deixem aqui nos